essa escola Valdemar Bastos Fuller. Convidamos o regente Alain Eduardo dos Santos e a coreógrafa Francelina Batista para receber o certificado de participação das mãos da secretária de Educação, Sra. Márcia Bernardes. Os aplausos, Escola Valdemar Bastos Fuller. Concurso de fanfarras e bandas de Atibaia, São Paulo. Transmissão do evento ao vivo pelo canal Fanfarras Brasil de Comunicação do Facebook. Gravação do evento pelo planetabandas.com.br. Dando continuidade, temos na pista Escola Doutor José Aparecido Ferreira Franco, regente Diego Pugliese, coreógrafa Fabiana Pinheiro Macedo. Ordem de apresentação em aberto. Escola Doutor José Aparecido Ferreira em julgamento. Yeah.
Escola Doutor José Aparecido Ferreira Franco. Convidamos o maestro Diego e a coreógrafa Fabiana para receberem o certificado de participação do evento. Quem fará a entrega é a secretária de Secretário de Cultura, Secretária de Educação, Márcia Bernardes. Agradecemos a presença do secretário de Cultura, senhor Rui Thiago. Muito obrigado. Os aplausos para a Escola Doutor José Aparecido Ferreira Franco. Concurso de fanfarras e bandas de Atibaia, São Paulo. É uma realização da Prefeitura da Estância de Atibaia e do projeto Educando com Música e Cidadania, em parceria com o Circuito Amigo das Fanfarras e Bandas. Let's go into simplicity.